Conseguiu achar. Faz a sua, Rocha. Traz a fogueteira aqui. Eu tô nesse Brasil, dá aqui a dele agora, Rocha. Leva a fogueteira e pega a filha que não tem ninguém lá. Aí vai cruzar o carro. Rocha, vai pra você. Entendeu, pavio? Tá pra alinhar bem em cima. Pode puxar.
Mais um pouco, vai. Vai. Mais um pouquinho. Libera um pouquinho, Barão, pra não dobrar a cabeça. Libera. Libera, libera, Lei. Vai. Libera, Cacá. Deixa frouxo. Só se segurasse mais um segundinho, ele já leva. Vamos levantar ele, Cacá. Vai, vamos, Thank you.